E meus amigos, vamos aqui trazer mais uma gameplay no Fórmula 1 Wings 3. Hoje o modo carreira de piloto para a gente estar correndo aqui no Autódromo Hermanos Rodrigues, no México, Grande Prêmio do México. Bom, de novidade não tem nada, né? Segue tudo na mesma e nem vai ter mudança de regulamento, pelo menos até agora. Aí no campeonato, vocês já estão vendo aí, fui campeão, né? Conquistei o título na etapa passada nos Estados Unidos. Aí o Drugo em segundo, Norris em terceiro, Lawson em quarto, o Durra ainda está em quinto, mesmo não correndo, o Piastri já está em sexto, aí o Gasly, o Verstappen, o Russell, o Sainz, o Leclerc, o Sainz na frente porque ganhou a corrida, aí o Huckenberg, Pérez, que vai correr em casa, Magnussen, Stroll, Ocon, Zulte, Sunoda, Sargent, Albon e De Vries, o único zerado. Nas equipes, a gente da McLaren já conquistamos o título de construtores, depois Aston Martin, Ferrari, Mercedes, Red Bull, Alpine, Alfa Romeo, Haas, Williams e AlphaTauri. Então vamos lá para a central de dados para confirmar a previsão do tempo. Chegamos, final de semana limpinho, sem previsão de chuva aqui no México, tá aí confirmando. Então, como vocês já sabem, eu vou fazer aqui os programas de P&D. Vocês vão acompanhar os meus resultados nos treinos livres e a gente vai se encontrar daqui a pouco já no treino de classificação. E agora que todos os carros cruzaram a linha de chegada, vamos rever o nosso top 3. Mestre dos ajustes, o Liam Lawson e Nico Hülkenberg. Infelizmente, chegou a hora da despedida, pois o treino livre terminou. Mas voltaremos em breve com mais emoções da Fórmula 1. A sessão terminou. Então vamos rever o nosso top 3. Leclerc, o Oscar Piastri e Felipe Drugovic. É isso aí. Fim do treino livre. Até a próxima. Tchau! Da gente lembrar do nosso top 3, que são o Liam Lawson, mestre dos ajustes, e Max Verstappen. Se o treino de hoje servir como termômetro, vamos ter um fim de semana excepcional para a Fórmula 1. Vamos pro quali aqui
aqui em... Me afastar em Monza, mas no autódromo Emmanuel Rodrigues. Capacete novo, né? O mesmo capacete que eu usei lá no... Que eu vou usar agora no modo My Team. Sonoda, o primeiro aí a pista. E a Honda, né? Na semana aí que antecedeu o Grande Prêmio de Miami, disse que, independente do Tsunoda ficar na Racing Bulls ou não, ela vai continuar apoiando ele, mesmo que não dê para colocar ele para correr na Aston Martin. Já tem o Gasly também, Norris aí, Aston Martin, aí o Sainz que aparentemente, né, até o momento que eu estou gravando esse vídeo aqui, recusou a oferta da Audi. Tá vendo ali, né, ver se consegue a vaga na Red Bull ou na Mercedes para o ano que vem. Eu vou então assistir aqui o que, que os pilotos conseguem fazer de melhor. Daqui a pouco estou voltando com a minha volta aqui no Q1. Voltamos, passei para o Q2 com aquela volta mesmo que eu fiz, atrapalhado pelo abandono do Sargent. E olha só, eu não tinha percebido, mas o Zul, o Sainz e o Drugo não marcaram voltas rápidas. Olha só, não tinha percebido. Então o Sargent conseguiu passar para o Q2, mas não vai ter carro para participar. E aí, de fato, os eliminados mesmo são só os carros da AlphaTauri, o Albon e o De Vries. Então, vamos lá pro Q2. Vamos de novo, ó. Autódromo Emmanuel Rodrigues. Com 14 carros, né? Q2 com 14 carros. E eu vi que o negócio aconteceu bem na minha frente, né? O Leclerc que bateu com o Sargent. Leclerc vai ser punido, vai perder aí 5 posições no grid. Aí já sai o Verstappen, o Magnussen, o Norris. Enquanto só esses. Sai também o Lawson, aí a Alpine ali com um... o Stroll. Aí o Stroll, e aí Gasly, Leclerc saindo junto com o piloto da casa, né? Tinha que mostrar o piloto da casa, o Sérgio Pérez. Vou então assistir aqui o que, que os pilotos conseguem fazer de melhor. Daqui a pouco estou voltando com a minha volta aqui no Q2.
Bem-vindas à Cidade do México, a cidade mais populosa da América do Norte. O lendário Jim Clark venceu a primeira corrida oficial de Fórmula 1 aqui em 1963. Desde então, gente de várias nacionalidades subiu neste pódio. Este é o Grande Prêmio da Cidade do México. Antes, vamos dar uma olhadinha no grid de hoje. O Oscar Piastri sai na pole position. E largando ao lado está o George Russell. Continuando com o grid, nós temos Verstappen, o Liam Lawson, Pérez, Norris, Tsunoda, Stroll, Magnussen, mestre dos ajustes, Hülkenberg, Gasly, Ocon, Sargent, Albon, De Vries, Joe, Leclerc, Sainz e Felipe Drugovich. Está quase na hora das cinco luzes vermelhas se apagarem. Vamos ver quem vai liderar hoje. É isso, né? Bati, tentando abrir volta rápida lá no Q2. E bati num ponto do circuito que não é comum bater, né? Bom que eu poupei pneu. Então vamos lá começar. A volta de apresentação começa e o sol está brilhando antes da corrida. Vai ser interessante ver como as condições do clima podem afetar a vida útil dos pneus hoje. Olha só, Alfa Romeo e Ferrari juntas, hein? Enquanto os carros voltam para o grid para se alinhar para o começo da corrida, cada piloto deve estar querendo conseguir a melhor largada que puder e terminar a corrida de hoje no pódio. E se não der, pelo menos ficar na zona de pontuação. Alfa Romeo e Ferrari juntas. Vamos ver o que, que vai rolar nessa largada. O carro vai aí se alinhando no meio da bagunça, né, na décima posição. Ali o Nico Hülkenberg, de pneu macio. E aí quando o Drugo alinhar, a gente vai ter a largada autorizada aqui no México. Começar a notar uma perda de potência. Aí, o Piazza aceitou.
mas Haas largou muito mal. Eu de décimo já vou completar a primeira volta em primeiro. Deixa eu ver, acho que foi o Tsunoda que largou muito mal. Vamos ver. Não, foi o Magnussen que largou muito mal. Eita. Tentar manter isso aí, né? A denúncia simplesmente despencou. Ah, dessa vez não vou dar bobeira pro... Não vou dar mole pro Piastri não, hein? Tô querendo ganhar a corrida. Foi a volta mais rápida da corrida. Continue assim. A DRS já está liberado. Pérez ali em quinto, não tinha percebido. Aqui no retão, hein? Aqui no retão que é o drama. Moscar acaba de fazer a volta mais rápida da corrida. Segurei, hein? Segurei a barra. Era. Agora sim, segurei a barra contra. Dois décimos por volta. É isso aí, meus amigos. Oscar está vindo para a parada dele. Vamos aí. Quer dizer, acabamos, né, de completar 19 voltas de corrida. Cuidado, a aderência deve começar a cair logo. A aderência já caiu. A aderência já caiu. Nossa, o carro tá muito ruim.
rapaz, eu vou parar agora, né, pra... trocar o pneu. O Bruno também vem junto comigo. A gente teve bandeira vermelha, né? E aonde que eu vou voltar? Fim da estratégia de pit stops. Leve esses pneus até o fim agora. Tem 11º. Ou seja, quem trocou o pneu antes, né, de todo mundo, quem trocou o pneu antes de todo mundo se deu bem. Aí volta Fabio Lawson, Russell e o Magnussen trocarem de pneu pra gente ter a ordem real da corrida. Olha só, o Stroll é o líder. Stroll é o líder da corrida. Já mudou muita coisa então. Já passei o Hülkenberg. Isso aí, meus amigos. Vamos para as últimas 3 voltas de corrida. Está tudo indo bem por enquanto, mas agora podemos respirar. Agora falta outra metade da corrida. Temos uma grande... Eu sei que isso parece um déjà vu, mas é uma boa oportunidade para começarmos bem. Vamos lá. Aí está a relargada. Ah, eu perdi ali com o mouse. Mas deu bandeira vermelha com o Gasly. O Gasly rodou. E aí... O Leclerc também bateu. Aí deu bandeira vermelha. Deixa eu ver aqui se o Leclerc de fato abandonou. Abandonou as duas Ferraris, olha só. Temos em torno de 4 voltas de combustível. E a bandeira vermelha veio em ótimo momento, porque o Russell e o Lawson já estavam sendo alcançados por mim. Pelos outros pilotos que tinham trocado os pneus. Então vem em ótimo momento. Então as duas Ferraris bateram. Então foram 3 coisas, né, acontecendo de uma vez só. Aí a melhor volta da corrida. Já tem uma AlphaTauri que rodou. Só espero que não mude o resultado, né? 2 bandeiras vermelhas. Todo mundo ainda bem próximo um dos outros.
a cabeça dele no limite de pista. E aí, enquanto eu tô brigando aqui, me defendendo pelo segundo lugar, o Lawson, ó, melhor volta. O Lawson acaba de fazer a volta mais rápida da corrida. O DRS foi ativado. O DRS agora está ligado. É, mas não vai ter DRS. Piastri vai passar o 9. Ó, já foi. Restam duas voltas de combustível. Já foi. O Lawson então vai vir para ganhar a corrida. Ele que na bandeira vermelha, na primeira, né, optou por relargar de pneu duro. Ele já estava sendo alcançado por mim pelos outros pilotos que trocaram o pneu. E aí deu a segunda bandeira vermelha e a gente está aqui nessa briga, né? Só aqui, ó, só aqui que vai ter DRS. Aí a festa dos fogos no estádio. E o Lawson de novo, melhor volta da corrida. Aí, segunda posição, valeu. Valeu. Atuação brilhante da Aston Martin hoje. Uma vitória espetacular. Me fala, Anthony, como ele conseguiu conquistar essa vitória? Acho que grande parte do resultado se deve ao temperamento. Ele conseguiu manter a cabeça fria quando todos os outros estavam perdendo a deles. Assim, ele conseguiu tirar o máximo do carro, aproveitar a estratégia e ficar longe dos problemas. É hora de apresentar os primeiros colocados com seus troféus para o Grande Prêmio de hoje. E muita gente está bem feliz no paddock com esse resultado. A Aston Martin sobe no degrau mais alto do pódio. E tá aí então a vitória do Lawson. Apostou e se deu bem, né? Aí a festa do pódio, Lawson, eu e George Russell. Vamos então para o resultado final. Mestre dos ajustes aumenta sua liderança no campeonato. Tivemos muito talento na pista hoje, Anthony. Mas em quem você votaria como o melhor piloto do dia? O Liam Lawson tem meu voto hoje. Com esse resultado, ninguém mais alcança a McLaren no topo da tabela. Ela teve altos e baixos na temporada, como qualquer equipe. Mas ela aguentou firme e chegou ao topo. Mais uma vez, a McLaren é campeã mundial. Bom, que final para mais um fim de semana de corrida. Agradecemos a todos por se juntarem a nós. E vemos vocês na próxima. Então tá aí, vitória do Liam Lawson, eu em segundo, Russell em terceiro, depois o Piastri, o Norris, Huckenberg, Pérez, Sargent, Gasly e Carlos Sainz. Vê lá da penúltima posição e terminou nos pontos em décimo. Aí no campeonato já sou campeão, o Drugo ainda em segundo, mas o Lawson empatou. Olha aí, com a vitória, o Lawson empata com o Drugo em número de pontos. Aí o Norris, o Piastri, o Durham. Durham ainda em sexto, mesmo não correndo desde a França. Aí Gasly, Verstappen, Sainz, Leclerc, Hülkenberg, Pérez, Magnussen. Seguimos com Stroll, Ocon, Zou, Tsunoda, Sargent, Albon e De Vries. Nas equipes, a gente da McLaren já conquistamos, né, o título. Aston Martin segundo, Ferrari, Mercedes, Red Bull, Alpine, Alfa Romeo, Haas, Williams e AlphaTauri. Então vamos avançar, ver aí o complemento do final de semana para os pontos de recurso, ver aí como é que a gente está de rivalidade, ver o que acontece antes da gente ir lá para Interlagos. E aí voltamos só para encerrar o vídeo. Ganhei a rivalidade com o Pérez e aí não sei se vai dar tempo de colocar um outro rival para mim. Faltando só
3 corridas pro final da temporada, tem que ver, né? Beleza, não tem nada demais, só uma semana de intervalo e a gente já chega então para o final de semana do Grande Prêmio do Brasil em Interlagos. Então é isso, pessoal, se vocês gostaram aí do vídeo, deixa o like aí embaixo, se inscreve no canal, compartilha com os amigos e me segue aí nas redes sociais, como sempre, tá tudo aí na descrição. Muito obrigado pelo acesso e até o próximo vídeo.